Fala aí, moçada do YouTube, tô com mais um vídeo pro canal e hoje eu vou estar ensinando vocês, pessoal, e como tá baixando o jogo Fist of Jesus, pessoal. Um inscrito aí pediu pra mim trazer esse tutorial e pediu pra mim, eu baixei o jogo, gostei e vamos lá pro tutorial, pessoal. E pra baixar esse jogo, o jogo não é pesado, só 32 megas, pessoal, leve pra vocês baixarem. O jogo é super legal, eu espero que vocês gostem. E para começar, a primeira coisa que você vai precisar do WinRAR, só do programa WinRAR só, pessoal, não vai precisar mais de nenhum programa para extrair. Aí vai vir esse arquivo WinRAR, você vai dar um clique direito nele e vou extrair aqui, eu extrair para GG Fish of GG. Aí depois que você extrair, vai criar esta pasta, pessoal. Vocês vão recortar essa pasta. Vou vir no meu computador. Vem no Windows 3, arquivo de programa x86. E vou colar tudo aqui, pessoal, a pasta do jogo. Vou continuar. Aí depois, pessoal, que colar, vocês vão abrir. Aí vai ter todos esses arquivos aqui dentro, pessoal. Vai ter a pasta data, ali. E depois vão vir nesse ícone, pessoal, e vão virar para a área de trabalho. Enviou? Pronto. Agora vocês dão o botão direito nele, pessoal. Vem nas propriedades. Vem em geral. Apaga esse nome atalho. Vem compatibilidade. Marca o campo de executar esse programa como administrador. Aplique e dá um ok, pessoal. Pronto. Agora eu vou abrir o jogo aqui para demonstrar que o jogo está funcionando. Dá dois cliques aqui. Aí depois que abrir, vai abrir essa aba aqui para vocês. Agora aqui, pessoal, você vai configurar sua resolução. O jogo é super leve, roda qualquer PC, pessoal. Pode botar até no máximo. E aqui é a qualidade gráfica. Aqui é o mínimo e aqui é o máximo da qualidade gráfica. Fantastic. Você escolhe aí, se o seu PC for muito ruim, ou muito ruim mesmo, você bota Fast Edge ou então até Simple. Esse jogo é super leve, pessoal. E nessa linha aqui, Window, assim, se você deixar marcada, vai ficar em modo janela, mas se você marcar, vai ser tela cheia. Eu vou querer modo janela. E aqui, Input, pessoal. Você pode estar conectando o seu controle e ele já vai reconhecer automaticamente. O meu reconheceu automaticamente, pessoal. Por isso que eu não vou precisar. Agora você aperta em play, pessoal, e o jogo vai estar funcionando. Eu vou abrir aqui, pessoal. Mas o jogo vai estar funcionando, pessoal. E o jogo é super leve, pode qualquer PC. E obrigado o cara que pediu esse jogo aí para me trazer pro canal. O jogo é super legal mesmo, pessoal. E esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já deixa aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E valeu, pessoal. Fui, até a próxima. Tchau, tchau.